Adriana, vamos gravar. Adriana, vamos trabalhar. Não tô ouvindo. Adriana, se não trabalha, não ganha cachê. Repete. Se não ganha cachê, não ganha din-din. Se não ganha din-din, como é que vai comprar o HB20? Opa! Então, bora trabalhar. Tá gravando aí? Pause, como é que eu faço pra ter essa maravilha que é o HB20? Não precisa de muita coisa, não. Aqui na DPV nós temos vários planos e taxas de financiamento para você levar o seu HB20. E olha, ele é lindo, viu, Fausto? Lindo, lindo é pouco. Só para você ter uma ideia, o modelo de entrada do HB20 é 1.0 Comfort. Já vem de série com direção hidráulica, ar-condicionado e muitos outros itens de conforto e segurança. Os modelos Hatch, 1.6 Style, Premium e Cross são completíssimos. Eles vêm com ar-condicionado, direção hidráulica, airbag, ABS, vidros elétricos, sistema de áudio integrado e muito mais. Os 5 anos de garantia faz uma diferença e é a prova de que a Hyundai aposta na qualidade de seus veículos. Tá bom, Fausto. Pode deixar. Já tô satisfeitíssima. É? E por falar em satisfação, Adriana, a DAPEVEL realiza a cada 3 dias uma pesquisa de satisfação através do Instituto de Pesquisa SNA Amaro. E a média tá boa, viu? 99,78% de aprovação. Então tá tudo certo, Fauzi. Vamos pra mesa? Vamos fechar? Vamos. Ah, mas peraí, Fauzi. Eu preciso encerrar aqui esse quadro no programa Alta Qualidade. HB20 aqui na Hyundai da Pevel é vencedor de 9 prêmios de qualidade em 2013. E o melhor, tem um atendimento brilhante que só o grupo da Pevel oferece pra você. Em 2 endereços. Aqui em Santos, na Carvalho de Mendonça 297, em Praia Grande, na Avenida Presidente Kennedy 2960. Você pode ter mais informações através do site dapevel.com.br. Agora sim, Fauzi. Vamos fechar o negócio? Vamos pra mesa. Vamos.